Bom dia, pessoal. Vamos lá começar a nossa live. E vai ser aqui, ó, balando a Aurora, porque agora ela não me liberou para ir fazer a live com vocês. Né, neném? Ela tá dormindo, mas só sair ela sente e acorda. Então vamos lá. Oi, Heraki Xavier, ¿todo bien? Bienvenidos, bienvenidas. Jéssica, Dulcileno. Dulce, bem-vinda a todo mundo, viu? Vou iniciar minha live de hoje falando sobre o som da letra D aos embalos de Aurora. Aos embalos da minha filha, porque ela não deixou hoje eu sair cedo para fazer essa live. Bora lá. Vou colocar aqui nos comentários. Aprenda o som da letra D em espanhol. E aí, Xavier, tudo bom? Bom te ver por aqui, viu? Fico feliz que você tenha vindo. E continua, viu, com a gente até o final aí do alfabeto, que nós iremos aprender cada letra do alfabeto. E hoje, o D, em particular, gente, ele tem muitas particularidades. Só não no DA, na sílaba DA, ele é normal. Na verdade, até esse tem uma diferença, porque o D, em espanhol, a mesma coisa que a gente aprendeu lá com a letra B. Ele não é explosivo, tipo D, D. O nosso D no português é bem assim, né? D, D. No espanhol, não. Ele é mais leve. D, D, D. Então ele não explode. D, sabe? Tá dando para entender? Se tá dando para entender, coloca aí. Se tá reproduzindo, escreve aí, olha. Tá legal, entendi o som da letra D. D, não. D, D, D. Então, bora lá. Hoje a gente vai ter que treinar sílaba por sílaba. Da, de, de, do, do, porque cada uma, inclusive o D mudo, tem uma particularidade. Inclusive o D mudo tem uma particularidade. Então, bora lá pro DA, tá? O DA, a particularidade dele é que ele não vai ser um D forte, né? Por exemplo, a própria palavra dar, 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 certo? Deixa eu pegar aqui minha colinha. De qual foi a palavra que eu pratiquei que ela caiu? Acho que é dar. É essa palavra mesmo. Dar. Então treina aí comigo. Não se preocupa se o R não sair assim. Dar. Dar. Porque a gente vai chegar na letra R, tá? Então se preocupe com o D. Dá. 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 Outra palavra. Dá. Me ajuda aí, pessoal. Diz uma palavra com dá. Eu tô pensando aqui na palavra Davi, Davi, que é o meu irmão, que não sei se vocês estão acompanhando, mas ele tá hospitalizado. Mas graças a Deus está cada dia melhor e em breve vai receber a alta do hospital. Mi hermano Davi, Davi, certo? Dar. Essa é a palavra que a gente vai praticar na letra DA, na sílaba DA de hoje. Dar. Então anota aí, ó, para você ficar repetindo. Dar. Agora bora para a sílaba DE. DE. Palavra pra gente treinar vai ser decir. A diferença é, claro, o D não é explosivo. D. E o E não é aberto. D. Jamais. Jamais. O E é aberto, é sempre fechado. Sempre fechado. Deu para entender, né? Descer. Descer. Vou escrever aqui nos comentários a palavra descer. Mas o que quer dizer essa palavra? Quer dizer? Dizer. Lo que quiere decir esta palavra? Dizer. É o que significa. Então, repete aí comigo
a palavra decir. Oi, Rúbila, bem-vinda. Estamos praticando aqui o som da letra D e eu estou tentando fixar meu comentário, porque a gente está hoje aprendendo esse som da letra D. Então, com DA, dar, com DE, decir. E agora DI, presta atenção, porque DI é muito particular, tá? Oi, Rúbila. E aí, bora praticar o som das letras do alfabeto em espanhol? Hoje é o som da letra D. Dar, decir. E o DI, cara, se tu não aprender o som do DI em espanhol, você não vai falar espanhol, você vai falar portunhol. Porque o DI no espanhol não é di, jamais. O di do paraense, o di do o di do carioca, é o di nordestino. Maravilhoso. Di. E aí, você consegue falar aí o di nordestino? Di. Olha como a língua faz. Di. Quem aí gosta de dinheiro? Hã? Eu gosto. Dinheiro. Então, o di, ele é assim, seco, jamais chiado. Di. Dinheiro. Repete aí. Yo. Dio. Ah, bem lembrado aí, Rúbila, você me fez lembrar que aqui nesse intensivo de espanhol eu vou ensinar a pronúncia da Espanha, tá? Porque em cada lugar, bem-vinda, Iraci Oliveira, em cada lugar, cada país se fala um tipo de espanhol. Existe variação linguística no espanhol também, assim como no Pará, no Maranhão, em São Paulo, Rio de Janeiro se falam português diferentes. Na Espanha, Argentina, Uruguai, Venezuela, também se fala o espanhol de muitas formas diferentes. Então, a pronúncia que eu estou ensinando aqui é do espanhol da Espanha, tá? Esse intensivo desse ano, desse início de ano, é o espanhol da Espanha. Beleza? Então, já praticamos o som do DA, dar. Repete aí. Já praticamos o som do DE, que é decir. Pratica aí. Já praticamos o som do DI, dinheiro. Pratica também. Vamos lá pro DO. DO fica do. A mesma coisa do DE. Não é aberto, jamais dó. Não existe. Existe o do. Do. Aí a palavra que a gente vai praticar é donde. E aí, me fala aí, vocês que estão online. Tá dando para entender? Deixa eu ver quem aqui tá online. Dá para ver? Rúbila, tá dando para entender, meu amor? Aí, tá dando para praticar? Me fala, me dá aí a devolutiva para eu poder saber se tô acertando. Então, donde? Repete aí. Então, repete, donde? Que legal. Me manda lá no particular, no privado, para eu te ouvir. Quero ouvir lá. Deu. Próxima sílaba. Deu. Duda. Que é isso? Dúvida. Duda. Olha, legal que a palavra Duda treina só o D, né? É desse tipo de palavra que eu preciso lembrar para ensinar para vocês. Duda, para não dificultar. Duda. Certo? Então, as palavras de hoje, até o momento, porque ainda falta
a cerejinha do bolo na sílaba, na pronúncia do som do D da Espanha, que é a cereja do bolo é a seguinte. Porque também existe o D mudo, né? O D mudo no final das palavras, como por exemplo a palavra Madrid. Vou escrever aqui. Eu tô balançando muito o celular, porque eu sou assim meio agitada e agora como eu estou embalando a Aurora, estou aqui aos embalos de Aurora. Quer ver, ó? Olha a minha baby dormindo. Então, enquanto eu estou aqui ensinando vocês, estou embalando a Aurora. E ela tá, claro, aprendendo espanhol. Porque minha baby vai falar espanhol logo desde cedo. Ouvindo tanto as minhas aulas, ela vai aprender. Dina, bem-vinda! É a Dina, minha vizinha? É a minha cunhada? Hã? Então, gente, obrigada, Rubila, minha baby dormindo. A gente tá praticando. Assustou. Oi, Major, fez. Oi! Também tô com saudade. Estou aqui aos embalos de Aurora, ensinando o som da letra D em espanhol. Eu acho que tu comentou comigo que queria aprender espanhol. Olha aí a oportunidade. Giovana, bem-vinda. Bora lá, nós ensinamos já aqui o som da letra D. Dar, com a palavra dar. Repita aí, nada de D explosivo. Dar. Decir, que é dizer. Decir. Com o di, que é dinheiro. Dinheiro. Bom saber essa palavra, né? Dinheiro. E nada de D chiado, tá? Dinheiro, não. Dinheiro. Com o DO, donde. E o DU, duda. Duda. Agora, como eu falei, o DI, ele é muito importante para você saber falar espanhol e não portunhol. Agora, tem uma outra letrinha, tem uma outra ligação aí com o D também, que é muito importante para você falar por espanhol de verdade, sabe? Espanhol de verdade. Olha aí, ó, a própria palavra verdade. Ela se escreve dessa forma, vou colocar aqui nos comentários. Verdade é o D mudo no final. Isso. E esse D mudo, ele não tem som, ele é mudo. Acho que por isso, né, que ele é D mudo. Mas a gente precisa movimentar a língua para fazer ele, tá? Então a gente vai fazer dessa forma aqui. Presta atenção. Presta atenção. Eu vou treinar com a palavra Madrid, para ficar mais fácil. Madrid é a capital da Espanha. Vou-me embora para São Paulo, ou eu vou para Madrid. Porque ela foi para Espanha. Então ela tá lá na capital da Espanha, Madrid. Em espanhol, como é que fica? Madrid. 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 É preciso que a língua repouse lá no céu da boca, iniciando o som da letra D. A gente não vai deixar ela cair e falar Madrid. Não, Madrid. Porque eu expliquei isso na última aula, ontem, ensinando o som da letra C em relação às vogais. Vai lá e assiste as aulas anteriores para você entender por que o D, ele mesmo mudo, a gente precisa fazer o movimento dele. Madrid. Cara, você vai arrasar no seu espanhol se você aprender realmente isso daqui, tá? E aí, pessoal, conseguiu aprender? Deu para pegar? Me fala aí para eu saber que se tá dando certo. Aí, live, se eu posso continuar ensinando o som das outras sílabas, das outras letras do alfabeto, para vocês aí poderem praticar e já aprender a pronúncia.
Hein? Me fala aí, pra eu saber se tô acertando. Deixa eu ver quem é que tá aqui online. Hein, Major? Tu sabe que eu gosto que meus alunos participem. Não gosto de ficar aqui só falando pra mim mesma, não. Gleice, bem-vinda, meu amor. Fiquei feliz de me lembrar de ti, que faz tanto tempo que eu não te via. Você e sua família maravilhosa. Suas 3 irmãs. Queria falar com elas também. Olha aí, posso continuar? Então, pessoal, aí eu me esqueci o que eu ia continuar. É isso, a pronúncia, lembrei. A pronúncia é o seguinte, é a primeira etapa ao iniciar um estudo de uma língua estrangeira. Porque não adianta a gente querer falar um monte de palavras que a gente ainda não tem capacidade de pronunciar. Por exemplo, vamos chegar lá na letra R, mas eu já tô dando spoiler para quem quiser ir praticando. Para quem quiser ir praticando, o som da letra R em espanhol ele é bastante vibrante, então pratica logo aí o choro do Kiko. Esse som é muito importante na pronúncia do espanhol. Não adianta, se você não sabe fazer esse som, você não vai conseguir falar a palavra, por exemplo, alrededor. Ou a palavra fedor, que eu ensinei ontem no meu rio. Edor. Ou a palavra nome próprio, Raquel, que eu tô sentindo falta aqui nessa live. Se você estiver assistindo Raquel, esse vídeo, saudades. Raquel. Entendeu? Então a pronúncia. Muito bem, Major, venha mesmo participar. Então a pronúncia ela é fundamental. E aí, esse mês eu estou fazendo este intensivo para você aprender a pronúncia das letras. Então, nos vemos na manhã ensinando o som da letra E, praticando o som dela. Tá bom? Beijos, pessoal. Foi muito bom estar aqui com vocês, vê-los. E, detalhe! Deixa um comentário nesse vídeo aqui do que vocês acharam, que se valeu, comenta lá, valeu muito. Que no final vai ter uma surpresa maravilhosa para as pessoas que foram ativas aí esse mês intensivão. Beijo e até hasta amanhã. A Aurora também vai dizer um tchauzinho para vocês. Tchau, pessoal! Besitos! Ela acordou! E já dormiu de novo. É assim que ela fica a manhã inteira. Ainda bem que eu posso ficar fazendo meus trabalhos daqui com vocês e ela. Hasta pronto!